Meu Deus do céu! Caralho, que merda é essa, velho? Friday Night Funkin' But Bad, eu não tô sabendo, tá ligado? Bom, senhoras e senhores, o que vocês estão vendo aqui na frente de vocês se trata da mais nova atualização aqui do mod Starecrown, certo? Que é aquele mod bizarro do maluco que fica te stalkeando enquanto você canta as musiquinhas, tá ligado? Pois bem, eu sei que vão ter diversas outras coisas, diversas outras atualizações daquele mod, porém, contudo, entretanto, temos uma aqui que aparentemente é uma atualização meio troll, tá ligado? E aparentemente ele deixa o jogo meio corrompido, se é que vocês me entendem, tá ligado? Basicamente isso aqui foi lançado pelo próprio criador, então é oficial essa parada aqui, tá? E ele meio que lançou isso aqui pra tirar um sarro, mas ao mesmo tempo ele acabou lançando uma das coisas mais apavorantes de todo o planeta. Eu acredito, pelo menos, tá ligado? É o que a galera me falou, pelo menos, né? O que é isso aqui? Basicamente, aqueles mods Corrupted que tem no Friday Night Funkin' é onde os personagens ficam todos corrompidos, tá ligado? E agora, o Starecrown ficou assim e a gente vai enfrentar esse maldito desgramento que gosta de ficar stalkeando a gente. Olha ele stalkeando a namorada, que filho da puta, velho. Ah, é legal que tá muito bem feito isso aqui, tá ligado? A música estourada, tem uma parada desenhada no Paint Die. Será que isso aqui é um troll? Será que vocês estão me sacaneando, velho? Tomara que vocês não estejam me sacaneando, velho. Meu Deus do céu, velho. Mano, tá muito estourada essa porra, velho. Nossa senhora, velho. Mano, ainda bem que eu abaixo na edição. Agradeçam por isso, tá muito estourado, velho. Tá parecendo parecendo aqueles mod, aquelas coisas bizarras lá, toda fodida, tá ligado? O cara gravou com o microfone do Nokia de 1910, velho. Bom, vamos lá então, Weak Stare Corrupted. Vamos ver o que tem nessa desgraça aqui. Vocês estão de sacanagem, né? Vocês estão de sacanagem, né? É sério isso? É sério? Sério que vocês vão mandar o maluco desenhar no Paint pra mim? Isso é oficial! Novamente, isso é oficial. O cara deixou claro que era uma piada, mas vocês me trollaram aí, no caso, que vocês falaram que era aterrorizante. Eu fui baixar o jogo na página e ele falou que era uma piada. Então, tipo, tô meio confuso, mas enfim, vamos lá. Me ajude, por favor, eu estou morrendo. Tudo escrito errado, tá ligado? Pelo menos o dying tá escrito errado. Tá lá o namorado e a namorada só de boa, em preto e branco, tá ligado? E dá pra ver que é o Starecrown todo pintado de preto com um sorrisinho. O homem limão, meu amante, me corrompeu com um STD. Um STD é uma doença sexualmente transmissível. Definitivamente é uma parada que eu não esperava ver no Rule 34. É uma pena que eu tô imaginando isso agora, tá ligado? Mas enfim. Ok, não tem diálogo. Ah. Que? What? Filha da puta! Caralho, do nada, na pressão. Vai começar com essa putaria, velho. Tá, tem uma letra T toda bugada. Tá... Não, pera aí, tá digitando ainda. Ok, deixa ele digitar porque o processo é lento e o barato é louco, tá ligado? T, I, TIM? É uma operadora, é uma propaganda da TIM isso aqui, a telefonia, mano. TIM, AN? Acho que é AN que ele tá querendo escrever. Meu Deus, só 3 anos pra digitar. Bate a cabeça no teclado que você digita mais rápido, meu nobre. Ah, vai se fuder essa porra, né, mano? Nossa senhora. Pera aí, tá escrito tempo? Não é IN, tá escrito tempo aqui. Parece uma metralhadora de... Dead Pie. Mano, tá tudo fudido, velho. Literalmente o jogo tá corrompido mesmo, tá ligado? Live Dead... Eu não sei o que tá escrito. Tá tempo, 2 pontos, Pie. Nossa senhora, essa metralhadora! Metralhadora de 10 reais, velho. Meu Deus, para com essa bosta. Nossa, que demônio. Que bagulho do demônio, velho. Ah, e ele ainda tá digitando. Eu não vou esquipar. Apesar de tá chato pra cacete. Porque eu quero ver o que tá escrito. Eu não quero esquipar, tá ligado? Eu vou esperar provavelmente mais uns 4... Tá, agora tá aparecendo o quê? Ah, vai tomar no seu cu, vai, foda-se, vai digitar o dia inteiro. Meu Deus. Tá. Agora ele definitivamente... Tá, ele definitivamente... Meu Deus! Tá, ele definitivamente tá muito mais feio. Caralho, olha aquele ícone ali embaixo todo fudido. E aí, filho? Reage? Ai, muita seta! Meus dedos não são tão rápidos assim. Fala alguma coisa? Interage, interage! Alô? É a mesma música, né? Mano, mas essa cara dele corrompido tá mais bizarro! Nossa, ele tá peidando a música. Ah! Mano! Ai! Ai, meu dedo! Ai, para! Meu dedo! Ah! Ah! Ai! Meu Deus! Ah! Ai, meu dedo! Ai, carrega, carrega. Nossa senhora. Ai, meu Deus. Ai, cara, meus braços. Meus braços doeu. Nossa senhora, primeira vez. Nossa. Cara, primeira vez muito tempo. Meus braços inteiros doeu. Nossa. Meu Deus. Calma, deixa eu respirar, velho. Puta que pariu, velho. Que sacanagem. Ainda teve nota que ele cantou e nem saiu nada. Nem pra duetar comigo, velho. Ai, cara. Pera aí. Tô beitando essa. Meu braço fudeu, velho. Calma aí, tá. Pelo menos a gente carregou a barra de volta. Aquele monte de nota foi do caralho. Corno. Agora duas. Ah! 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 Nossa, tá tudo torto. O que tá acontecendo? Ai. Ai, eu não tô aguentando mais. Eu vou pedir arrego. Eu vou pedir arrego! E não tem... Ai, não tem hard, não tem isso. Ah! Vai se fuder! Não dá! Não dá! Ah! Meus vizinhos vão achar que eu tô dando cu. Ai, meu Deus. Ai, acho que agora ele vai cantar, né? Mano, meu coração parou e voltou a bater. Tá, calma. Tá safe. Não era assim no mod original, definitivamente não. Errei! Ele vai ficar puto, vai começar a cantar. Vai meter nota uma em cima da outra no seu rabo, jogo. Vai. Vai, canta, canta. Grita. Berra. É sério, já me deu um zap? Sério isso? Esse definitivamente é o mod mais assustador do jogo, confia. Mano, eu sabia que ia vir um berro, mano. Eu sabia que ia ser estourada. Ai! Ah, de novo essa putaria! Para com essa putaria! Para! Ai, meus braços estão doendo. Até sumiu, cadê ele? Cadê? Acontecendo, velho. Eu vou corromper meu jogo, eu vou instalar 3 vírus nessa bosta pra nunca mais baixar esse Starecrown na vida. Ah! Meu Deus! Eu acho que propositalmente se perde, tá ligado? Eu acho que você dá pra restartar isso aqui? Eu nem quero meus braços mesmo, eu não preciso deles pra nada. 3, 2, 1. Eu pego os hashi com a perna mesmo, não tem problema não, velho. Parece que é a mesma música, não tá suave. Ô, na moral, vocês são filho da puta por ter me sacaneado desse jeito, vai se fuder, irmão. Mas é, definitivamente, é uma versão sem Avast antivírus, com certeza, velho. Pois é, definitivamente foi uma experiência deveras emocionante, tá ligado? Meu braço não ficava todo dolorido assim desde que a gente jogou aquele maldito mod do Matt, tá ligado? Que literalmente meus braços inteiros ficaram dormentes. Então meus parabéns pro desgraçado criador desse mod aqui que decidiu lançar essa trollagem pras pessoas, tá ligado? Enquanto a terceira fase do Starecrown não fica pronta, temos aqui em nossas mãos a fase 4 da parada, que simplesmente é de explodir a cabeça de qualquer pessoa, tá ligado? Meus parabéns para todos os envolvidos, vocês conseguiram estourar os meus ouvidos. Gostaram da rima? Foi nem uma rima, foi a mesma palavra, mas enfim. E basicamente, senhoras e senhores, esse foi o Starecrown corrompido, tá ligado? O que vocês acharam desse mod? Eu espero muito que vocês tenham gostado, porque eu fiquei louco de susto aqui, tá ligado? Sem braço praticamente, então acho que valeu a pena pra vocês, tá? Então se você gostou desse vídeo, se você pediu bastante por ele, não se esquece de deixar o like aqui embaixo nesse vídeo pra fortalecer o trabalho que a gente tem feito aqui no canal, se você ainda não deixou, e se inscreve pra não ficar de fora de nenhuma novidade, que aqui a gente traz tudo e mais um pouco sobre qualquer coisa, especialmente sobre o Friday Night Funkin', tá? Eu vou me despedindo por aqui, vou pegar uma coroa e vou ficar stalkeando os vizinhos aqui da janela com um sorrisinho no rosto, tá ligado? Dito isso, um beijo pra vocês, valeu, falou, até mais e descanse em paz meus braços, tchau!